porque essa operação não foi feita para tirar conforto dos jovens. Vamos esperar que a atuação de todos os órgãos do Estado seja sempre pautada na lei e em respeito, fundamentalmente, à dignidade da pessoa humana. Não estão só jovens envolvidos, estão indivíduos que exercem atividade comercial de modo ilegal, estão envolvidos as nossas mães que exercem atividades comerciais nas ruas, os jovens também, mas tudo, penso que o bem fundado da operação está visível. É na base dos padrões normais de convivência e em respeito à lei, pautar-se por uma atitude que seja não lesiva a ninguém. Certamente que ninguém de nós estará a aplaudir excessos e é por isso que nós apelamos que o cumprimento da lei seja a tônica fundamental e que haja uma observância clara do princípio da proporcionalidade na atuação dos órgãos policiais para que haja uma atuação da medida daquilo que realmente possa representar risco em termos de resposta para a intervenção policial. Agora, o que eu